branco, esmalte para carimbo da Watcha, preto e branco, e nós vamos testar nos carimbos transparentes. O primeiro carimbo que eu escolhi para testar é esse carimbinho luneta, que tem um siliconezinho um pouco mais durinho, mas ele é muito bom também, tá? E nós vamos fazer o Fica atenta teste. aí às dicas que eu vou dando para vocês. Passo o esmalte no desenho todo. Raspe imediatamente o carimbe. Olha, só faltou uma pontinha aqui, olha. Pontinha que faltou porque eu não passei o esmalte até aqui em cima. E agora eu vou testar o branco. Passei o esmalte. Vou raspar imediatamente. Pega. Carimbo, olha que perfeição. O segredo é carimbar rápido. O segredo é raspar e carimbar. Não demorar mais de um segundo. Demorou mais de um segundo, o esmalte vai secar e não vai sair nadinha aqui no seu carimbo. Vou testar agora esse aqui da Born Beauty, que também tem tampinha. Adoro que tem tampinha, meninos, que dá para proteger o silicone. Passando essas folhinhas. Raspei. Carimbei. Olha. Ó, esse rajadinho que saiu aqui é porque eu não limpei todo o excesso, tá vendo? Mas nada que uma segunda carimbada não resolva. Agora a gente vai testar o esmalte preto. Raspei. Carimbei. Olha, gente, saiu perfeitinho. Aprovado também nesse carimbo. Gostei, viu? Tô gostando dos resultados. Watch Eu já that. escolhi outro carimbo, que é esse aqui, ó. Esse rosa metálico da Born Beauty. Ó, segundo. Menos de um segundo. Ó, deu uma falhadinha aqui, mas é porque eu não pressionei aqui, gente. Mas pra vocês verem como que é perfeito esse esmalte. Eu quero que vocês prestem bem atenção no tempo que eu gasto para pegar o carimbo e pressionar na placa. Porque se for mais do que eu tô fazendo aqui, já era. Olha, olha que perfeito. Agora vamos para outro carimbo, que é esse aqui da Pipila transparente. Ele tem a borracha mais durinha também. Primeiro com esmalte branco. Passei no desenho. Olha, quase perfeito. Faltou um tiquinho aqui, ó. Mas o carimbo funcionou nesse esmalte. Mais uma carimbadinha com branco. Rápido, tá? Rápido. Olha, meninas. Perfeito, olha. Muito bom, gostei muito, viu? Tô gostando muito dos resultados. Olha. Ó, troquei de placa e o carimbo agora vai ser esse aqui. Olha, gente, que perfeição. Olha, gostei. Rápido, rápido. Olha. Gostei. Gente, eu sou suspeita pra falar, mas realmente eu tô gostando muito do resultado. Resolvi trocar de placa também, que eu fico enjoando os desenhos, eu vou trocando pra não ficar muito enjoativo. Essa é a P1 da Pipila. E vou usar esse carimbo aqui, transparente. Então vamos testar esse aqui. Esse não tem marca, é um carimbo chinês, mas que eu também vendo no meu site. E ele, pessoal, as meninas, né? Muitas meninas gostam muito desse carimbo e desse aqui também, da Born Beauty, que vai ser o próximo. A diferença desse para esse é que a borracha desse aqui é mais macia, a borracha desse é mais dura. Olha só, esse aqui tem a borracha mais macia, esse mais durinho. Esmalte preto primeiro. Lembrando que essa marca maravilhosa, ó, Watcha.
tô gostando muito desse aqui, não. Não saiu aquela perfeição que eu gosto, não. Vamos pro branco. Raspei, vou raspar e carimbar. Ó, esse aqui eu gostei. Ó, limpei aqui e resolvi fazer o preto no mesmo desenho. Ó, deu uma falhadinha. Eu não tô muito satisfeita com esse preto aqui, não, mas deu pra ver, né? Às vezes é uma falha minha, eu não sei. Vamos passar pro próximo carimbo. Olha que bagunça que eu fiz. O próximo carimbo é esse da Born Beauty, que eu falei que a borracha é mais macia. Ah, esse eu gostei. Esse eu gostei muito. Ó, que lindo, lindo. Lindo, lindo, lindo. Passei. Passei. Olha, gostei também. Pronto, meninas, agora eu vou testar nesses quatro carimbos aqui. Eu vou até falar, fazer o vídeo sem fala, pra ir mais rápido. Vou testar primeiro nesse maravilhoso da Pipila e no restante, tá? Preto e branco para carimbo da Watcha. Eu tô muito feliz com o resultado, foi muito bom. Quem sabe carimbar não vai ter dificuldade com esses esmaltes. Podem comprar sem medo, tá, meninas? Muito obrigada e até o próximo vídeo. Um beijo.